E aí galera, como é que vocês estão? Bom demais, Arthur aqui. Seguinte, uma pessoa no meu vídeo pediu, no meu vídeo de armas do Shao, pediu para mim fazer um guia de armas sobre a Mona e o Tartaglia, o Shaldi. Queria falar duas coisas. Como vocês podem ver aqui, eu não tenho nenhum desses dois personagens. A Mona eu até gostaria de ter, porque eu acho a arte dela muito bonita. Ela consegue ser um suporte muito bom, consegue. É com a Mona e com a Sucrose que a gente vê aqueles danos de 1 milhão por causa da ultimate da Mona. Mas eu não dei a sorte de sair com ela, então eu não tenho ela. E o Tartaglia eu decidi não pular por ele, entendeu? Eu sempre espero quando vem um personagem, por exemplo, quando veio a Klee, quando veio o Chongli, quando veio o Tartaglia, eu sempre testo eles naquele test run. Eu sempre vejo bastante vídeo. E eu decidi não summonar por ele, porque ele é um DPS? Sim, ele é um DPS. Porém, ele fica um DPS muito bom se você tiver pelo menos a primeira constelação. E como eu sou free to play ou low spender, e como eu vou considerar que vocês também vocês têm ele em constelação zero, sem nenhuma, ele não é um DPS tão bom por causa do cooldown muito longo que ele tem nas adagas, entendeu? Ele tem um cooldown máximo de 45 segundos. Entendeu? Então, por isso eu decidi não summonar por ele, mas como eu falei, eu vi bastante vídeos. Eu vi bastante coisa sobre os dois, então eu posso dizer que eu tenho um conhecimento para falar dos dois. E segundo, eu quero falar que eu vou falar das builds que eu acho que vale a pena fazer ele e para as armas. Se eu não citei essas armas aqui, é porque eu acho que essas armas não são boas ou não combinam com eles. Por exemplo, eu vou falar mais de um Child DPS, porque eu não acredito que você use um Child de suporte, entendeu? Porque como eu falei no meu vídeo, você tem que vir aqui olhar os talentos dele. Ele não tem nada que dá suporte pro time. Tudo, a não ser essa passiva aqui, que aumenta um level do normal ataque da sua PT toda. Mas isso aqui é mais um bônus, é mais uma skill que vai ajudar ele a dar DPS. Então, tudo que ele tem, tanto nas constelações quanto nos talentos, são coisas que aumentam o dano dele em si. Então, se eu tivesse um Child, se eu summonasse por um Child, eu ia estar fazendo ele de main DPS, eu queria ficar com ele o maior tempo em campo possível. Já a Mona, você pode fazer uma Mona DPS, cara? Você pode. Só que como ela é um personagem 5 estrelas, vanilla, do banner do mochileiro, que é difícil, não tem um banner exclusivo da Mona ainda. Então a maioria de vocês que tem a Mona, eu vou considerar que tem uma Mona sem constelação. Novamente, uma Mona sem constelação, você pode fazer ela DPS, cara? Pode. Só que eu acho que você tem muitas outras opções melhores. Já a Mona, nos talentos e nas constelações dela, ela tem sim coisas que ajudam, que dão suporte. Um exemplo disso é a ultimate dela, que tem esse bônus de dano absurdo aqui. Por exemplo, você usar a ultimate dela e trocar para um de Luke da vida e usar a ult, ou para qualquer personagem de pare que der aquele Vaporize, você vai dar um dano absurdo por causa do buff da ult dela, entendeu? Então, se eu tivesse uma Mona, eu jogaria ela suporte. Se você deu muita sorte e tem uma Mona C1 ou talvez até uma Mona C2, você pode fazer ela uma DPS. Eu já vi algumas zoeiras, alguns caras que gastaram muita grana no jogo, que tem Mona Constelação 6 e funciona assim Mona DPS, dá muito dano, mas novamente, quem é que tem uma Mona C6? Então, eu vou estar fazendo nesse vídeo aqui mais uma Mona suporte. Eu vou dar algumas opções de Mona DPS se você quiser também. Mas novamente, eu não aconselho. Mona sem constelações, eu a faria uma suporte, uma burst no meu time para picar o Hydro. Porque a skillzinha dela aqui, o fantasminha dela, é um taunt muito bom. Se você tem, por exemplo, se você summonou uma Ganyu, elas são a melhor combinação possível. Você proca o fantasminha da Mona, ele vai agrar os bichos junto com a skill E da Ganyu, e você vai congelar tudo na ultimate da Ganyu. Então elas funcionam muito boas juntas. Então vamos lá, galera. Vamos lá. Primeiramente, eu quero falar aqui da Mona. Como vocês podem ver, ela ganha Energy Recharge. E o que que acontece? Uma das passivas da Mona é. Cadê aqui? Ela vai ganhar Hydro Damage bônus de 20% da Energy Recharge dela. Então muita gente pensa que se você buildar uma Mona com 200, 300% de Energy Recharge, isso vai ser muito bom, ela vai dar um dano absurdo. Só que não, galera. Vocês têm que ver que a ultimate dela também escala com ataque. Não adianta nada você ter uma Mona com 200, 300% de bônus Hydro, nem acho que tenha como fazer isso, e ter, por exemplo, 1K de ataque, que ela não vai dar tanto dano. E novamente, a gente não quer fazer aqui uma Mona
DPS. Novamente, todo personagem já começa com 100% de Energy Recharge. Então só aí você já ganha um 20% de bônus hidro de graça nela. E eu vou falar que, por exemplo, você fazer uma build support para ela, não é difícil pegar aí 200 ou um pouco a mais de Energy Recharge. Então você ganharia 40% de bônus hidro, a ult dela ia dar mais dano, fantasminha dá mais dano, o auto-ataque dela ia dar mais dano. Então comba muito bem com ela. Vamos dar uma olhada, ela tem um ataque base ok, é um ataque base bom. E novamente ela ganha Energy Recharge na ascensão. Então assim, é bom para ajudar na passiva dela, mas, de novo, não é uma passiva que você vai estar querendo para um main DPS. Você está querendo aqui é, critical rate, critical damage, ataque, enfim, vocês sabem do que eu estou falando. Novamente, os ataques dela são um pouco baixos, mas ela ataca bem rápido, e o ataque carregado dela tem um dano razoavelmente alto, entendeu? Se você tem aquela segunda constelação dela, você provavelmente pode fazer uma mana de um DPS que vai dar certo sim. Mas na build que eu vou fazer, eu vou focar mais nela como suporte, como fantasminha e com a ultimate dela. Começando aqui, se você é bem novo no jogo, você pode usar essa arma, é uma arma 3 estrelas, você provavelmente vai pegar ela no gacha e ela vai estar novamente buffando o seu main DPS, o seu causador de dano, entendeu? Essa arma no refinamento sim, quando você ulta com a Mona e troca para o seu DPS, ele vai ganhar 48% de ataque por 10 segundos. Todo mundo sabe dessa arma, essa é uma arma 3 estrelas muito boa. Eu ainda uso ela na minha Sucrose, porque eu uso a minha Sucrose só como suporte. Então ela é muito boa. Já se você quiser, começou o jogo, saiu com uma Mona, quer fazer ela como DPS mesmo com constelação zero, você pode usar essa arma aqui. Ela tem um ataque base até alto de 40, por ser uma 3 estrelas, e ela te dá um pouco de critical rate. Novamente, como é uma arma azul, ela dá um critical rate muito baixo. Olha aqui, no level 90 ela só dá 15%. E novamente a passiva dela não é tão boa assim, entendeu? Você vai estar querendo trocar essa arma assim que der. Novamente, as armas craftáveis pelo Ferreiro. Uma te dá HP, então eu já não considero essa arma. Então temos o mapa Merry, porque ele tem um ataque base muito alto e tem Elemental Mastery. Eu não considero as armas craftáveis pelo Ferreiro boas opções para a Mona, infelizmente. Se você quer fazer sua Mona de suporte, cara, eu prefiro usar essa arma aqui, 3 estrelas nela, do que usar esse mapa maré aqui, entendeu? Eu guardaria o seu livro, o seu protótipo de livro, para uma outra coisa, entendeu? Se você quer fazer uma Mona simplesmente suporte, como é o que eu estou aconselhando, usa essa arma aqui que você vai brilhar. Aí a gente vai entrar um pouco agora nas armas do gacha. Eu acho que das armas do gacha, para uma Mona suporte, essa aqui é a melhor, porque ela tem um ataque base razoável por ser 4 estrelas de 42, e ela te dá muita Energy Recharge, cara, que vai te ajudar a usar ultimate dela mais vezes, e ainda vai dar um pouco de Energy Recharge para ela, e vai dar um pouco de dano hidro para ela. E novamente a passiva não é de todo um ruim, os críticos que você deve recuperar 6 de energia, então novamente você vai focar mais em usar a ultimate dela, que a ultimate dela tem um custo de 15 e um cooldown. Tem um custo de 60 e um cooldown de 15. Então você vai estar sempre querendo dar ultimate dela, porque tem um dano bem alto. No level 1 tem 440 dano de porcento de dano. Então seu hidro damage vai aumentar, seu energy recharge vai aumentar, o seu bônus hidro. Então se você tiver essa arma aqui, ela seria muito boa, entendeu? Para usar na sua Mona. Eu ficaria entre essas duas aqui, porque essa aqui provavelmente você vai pegar no gacha, e essa aqui também com certeza, porque é uma 3 estrelas. Vamos entrar agora para as armas 5 estrelas. E eu acho que as armas 5 estrelas, elas são muito boas na Mona, mas para uma Mona DPS. Porque, novamente, essa arma é a arma da Mona. Se você não sabe, essa é a arma da Mona. E essa arma, ela é muito forte. Porém, refinamento 5. Essas armas Skyward, toda a linha dela, porque elas são tão fortes? Eu queria explicar isso pra galera. Porque elas te dão uma skill nova, cara. Entendeu? Então, tem muita Wave falando lá, já fizeram teste. Uma Wolf's Gravestone refinamento 5 e uma daquela arma que tá no banner agora, essa arma que tá no banner aqui, pra quem tem essa arma no refinamento 5, cara, essa arma é mais forte que a Wolf's Gravestone, porque o Wolf's Gravestone te dá muito ataque no late game, se não escala bem. Já essas armas Skyward, ela te dão uma nova skill, cara, e essa skill escala com tudo, com seu critical rate, com seu critical damage, com physical damage bonds. Então essas armas são muito boas. Porém, novamente, se você quer fazer uma Mona DPS, cara, usa essa arma que vai brilhar, entendeu? Mesmo refinamento 1, ela tem um base ataque gigante, ela vai te dar 674 de ataque, e ela ainda te dá ataque porcentagem, e a passiva novamente é muito boa. Temos também o Lost Prayer, que é excepcional, ele te dá critical rate,
e ainda te dá um ataque muito alto de 608. E a passiva dele, a cada 4 segundos que você está em campo, você ganha bônus elemental, ou seja, bônus de água. Então, você vai estar querendo ficar com a Mona mais tempo em campo com esse livro. Então, eu acho que se eu tivesse os dois livros 5 estrelas, eu usaria esse livro aqui por causa da passiva. E por causa que esse livro você vai querer ficar pelo menos 8 segundos em campo. Então, eu gosto mais de trocar os meus personagens. Eu não gosto de ficar mais que 10 segundos com o personagem em campo. E essa arma, para você pegar todos os stacks dela, você tem que ficar 16 segundos em campo com a sua Mona. E para mim isso é um tempo muito alto. Mas enfim, cara, se você tem uma dessas duas armas aqui, você gosta da Mona, você quer fazer ela de DPS, pode fazer, cara, vai funcionar. O jogo é todo baseado em se divertir. Mas se eu tivesse uma Mona novamente, eu provavelmente usaria essa arma nela ou a Favonis Codex pelo Energy Recharge, para estar sempre usando a Ultimate dela. Vamos pro próximo personagem que a galera me pediu. Eu esqueci o nome do cara que me pediu, mas eu vou comentar lá no negócio dele. Espero que ele fique feliz, que tenha ajudado ele. Ele também pediu do Tartaglia. Eu não tenho Tartaglia, mas novamente o Tartaglia ele foi feito para ser DPS, cara. Se você está usando seu Tartaglia de suporte, me conta aí como é que você faz essa proeza, porque eu não acho que dá certo não. Mas se você gosta de só pular pro seu Tartaglia, de usar uma Ultimate, bater um pouco a daga e trocar, o jogo é baseado em se divertir, cara. Como eu falo, use o personagem do jeito que você gosta. A gente pode ver que ele tem um base attack alto e ele ganha hidro bônus damage, porque tudo dele é hidro, entendeu? Ele tem um ataque razoavelmente bom. Essa aqui que é a coisa que vai dar dano dele, que é o E, que é a daga, a melee. Então por isso que a gente vai entrar num problema nele que eu vou falar. E novamente, a ultimate dele dá um dano muito alto, ela dá um dano maior na melee. Então level 6 ele já dá 650% de dano. Se você conseguir aplicar fogo no inimigo, você vai ver uns danos bem alto com ele aqui. Ele é muito bom pra burst também. E novamente, tudo que ele tem, cara, aumenta ele, entendeu? E eu acho que o Shard, sem nenhuma constelação, ele ainda é um DPS forte. Mas eu acho que se você tiver outros DPS, por exemplo, um Razor com algumas constelações, vai ser melhor que um Shard, cara. Porque o que dá dano dele é o E, e ele tem um cooldown muito grande. A galera reclama muito. Mas se você é uma Whale, tem um Shard C6, provavelmente você não ia estar vendo esse vídeo. Você já ia ter armas T5 com máximo refinamento. Então você já sabe que o bicho, ele é um monstro para o E com constelação, entendeu? Então vamos falar lá as armas que eu aconselho para você usar no seu Shard. Começando com uma 3 estrelas, é o Slingshot. Provavelmente todo mundo tem essa arma. Ela dá um critical rate bem alto por ser uma 3 estrelas. Mas para mim ela tem um ataque básico muito baixo, cara. De 354 no level 90. Isso é muito baixo, cara. Entendeu? E a passiva, novamente, você vai ter essa passiva refinamento 5. Porque todo mundo pega isso aqui no gacha. Novamente, o problema do Shard que eu quero entrar. Você não vai ficar batendo com o Shard de longa distância, cara. Você vai usar mais a melee, a daga dele melee. Por isso que, novamente, os dois arcos que a gente tem do ferreiro não são bons pra ele, cara. Entendeu? Esse é um problema, porque se a gente olhar os bolsos que a gente pode fazer no ferreiro, você tem que focar em acertar os pontos fracos dos inimigos. É um bow bom, por exemplo, para Amber. É um bow muito bom para Ganyu, porque você vai estar jogando na instância de arqueiro. Já o Shard, você não vai acertar os pontos fracos que você vai... Assim, você pode usar ele, você pode usar o bow, acertar o ponto fraco e mudar para as dagas. E você vai ter um ataque de 36%. Mas não é uma gameplay que eu gostaria. E o outro compound, ele te dá physical damage bonus, cara. E quando o Shard muda para as adagas, tanto a ult dele, é tudo dano de água. Então você estaria desperdiçando. A mesma coisa do Shao. Por que physical damage bonus não é bom pro Shao? Porque quando ele usa a ultimate, tudo que ele dá é dano anemo, cara, entendeu? Então, esse é um problema. Novamente, eu aconselharia a Slingshot, uma 3 estrelas, porque você tem esse critical rate que é muito bom. A gente vai entrar para as próximas aqui. Essa arma tá no shop agora, é a arma da Paimon. Ela tem um ataque base muito alto por ser uma 4 estrelas. Das 4 estrelas, o máximo que você pode ter por enquanto é isso. Então ela chega a ter 565 de ataque no level 90 e ainda te dá 36% de dano crítico, cara. O que é muito bom, entendeu? E a passiva dela, novamente, nos últimos floors do abismo, é um pouco complicado de procar, porque os bichos têm muita vida. Mas é uma arma, novamente, que tem um dano base muito alto e critical damage. Então, assim, você vai dar muito dano na forma de bow. Se você gostar, os críticos da sua daga, na instância de daga, vão dar muito dano. Uma arma muito boa. Novamente,
Outra arma aqui que a gente pega no Battle Pass. Essa arma você consegue pegar em jogo, cara. Porque quando você vai dando summon, você vai juntando moedas, entendeu? Então você consegue pegar ela. Ela é tecnicamente é uma arma free to play. Se você não conseguir pegar ela agora, se você tem um chá e você não tem um número de moedas, pode esperar, cara. Talvez daqui um mês, 2 meses, essa arma vai voltar e você vai poder pegar ela. Já essa arma aqui é a arma do Battle Pass. Ela também é muito boa pro Child, porque ela dá critical rate e ela tem um base attack ok de 42. E a passiva dela é muito interessante, cara. Que quando você tá batendo, você dá uns tapinhas no bicho com o bow ou com a daga, e ele vai juntar os bichos, entendeu? Ela vai fazer tipo um vácuozinho e vai juntar os bichos. Isso ajuda muito a agrupar os bichos. E novamente, cara, status que você vai estar querendo buscar, critical rate e critical damage, isso é muito importante. Não foca tudo em ataque. Se você tiver uma arma que te dá porcentagem de ataque, você usar ataque nos seus sends, e você tiver muita porcentagem de ataque rolado nos seus artefatos, como por exemplo, vamos supor um artefato que eu peguei ontem aqui. Não é de todo um ruim, porque eu ainda não tenho muito ataque. Mas se você usar muito ataque, não vai escalar bem, cara. Por isso que a Wolf's Gravestone, ela é boa no... Ela é boa. Se você tiver uma Wolf's Gravestone refinamento 1, e é daquela essa outra arma que tiver no banner no refinamento 1 também, a Wolf's Gravestone vai ser melhor, por causa que ela te dá um damage bruto, cara. Te dá muito ataque, mas com refinamentos altos, essa porcentagem de ataque não escala tanto. Essa arma no refinamento 5, cara, é insana, cara. Porque essas armas te dão uma nova skill. Igual eu falei, isso aqui escala com tudo, é muito roubado, cara. E pra ele, eu acho que pro Shide, a melhor arma pra ele, 4 estrelas, ela tá no gacha e é o Rust, cara. Que ela te dá ataque e ela te dá base ataque. E o que ela faz é aumentar o ataque normal por 80%. E isso funciona sim quando você tá na daga. Então você vai aumentar o dano da sua daga, se você tiver ela no refinamento 5, por 80%. Mesmo se você tiver ela no refinamento 1, cara. Se você tiver essa arma parada lá, usa ela no seu Shard, que ele vai dar um dano muito forte, cara, entendeu? Essa arma é muito forte pra ele. Só vai, cara, só vai, entendeu? Porque você não vai dar charge de ataque com ele, cara. Você só vai usar o E, destruir os monstros. Novamente, ataque, base ataque, muito forte. O resto você só... Você foca tudo em critical damage e critical rate, que você já tem um ataque muito, muito alto aqui, cara. Seus artefatos, você só vai precisar focar em critical damage e critical rate. E agora, das armas 5 estrelas, de bow por enquanto, a gente tem a harpa e a gente tem o Amos Bow, que tá no banner agora. Novamente, se você tiver essa arma, cara, parada, você pode usar, porque é uma arma 5 estrelas, ela tem um base ataque ridículo e é da porcentagem de ataque. Porém, a passiva dessa arma não é boa pro Shard, porque novamente a gente vai usar a instância melee dele. E você, essa arma, ela funciona muito bem pra Gonyu, que ataca de longe. Talvez se você tiver uma Ember DPS, essa arma vai ser muito boa também. Novamente, ela funciona para arqueiros que usam a mira, que atacam de longe. Por exemplo, essa arma eu não usaria numa ficha, por exemplo. Essa arma é a melhor em slot para o Shard, sem comparação. Se você tiver uma ficha ou main DPS também, ela vai ser melhor que ela, entendeu? Porém, se você tiver essa arma refinamento 1, e se você deu muita sorte, se você tiver uma Rust refinamento 5, eu te aconselharia a fazer os testes. Eu acho que uma Rust com refinamento 5 daria mais dano que uma harpa sem refinamento, cara. Eu acho que elas vão ficar bem próximas da outra. Enfim, se você tem uma arma 5 estrelas, usa ela, porque é muito bonita. Ela te dá um base attack de 400 e de 674 no level 6, e ela ainda te dá critical rate, cara. E ainda na passiva te dá critical damage. Uma arma que te dá o maior ataque possível do jogo até agora, te dá 20% de critical damage, 20% de critical rate. Essa arma é insana, cara, é insana. E a passiva dela, novamente, é aquilo que eu falei. Isso aqui escala com tudo, cara. Escala com critical rate, com critical damage, com physical damage bonus. Vai ser muito roubada essa arma. Se você tem essa arma e tem um shard, pode pôr isso aqui nele, que é a melhor em slot pra ele, sem consideração. Se você não tem essa arma, se você deu sorte no gacha, tem o Rust, vai de Rust, que não tem erro, é a melhor pra ele. Se você tem, não tem o Rust, você tem o Battle Pass e não sabe o que pegar, você tem um shard, pode ir nessa arma também, que ela é muito boa. Se você tem umas moedas sobrando, é um free to play, não comprou o passe de batalha, Black Cliff também é muito boa pra ele, cara. Então, essas são as opções que eu falei. Eu não vou falar de outras armas que dão Energy Recharge, alguma coisa, porque, novamente, eu não estaria usando um Shard de suporte. Ele foi feito para ser um DPS. E a Mona, como eu já falei, eu usaria ela de um suporte também, pra mim, Burst Damage. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado. Eu comentei lá que
Pra mim tá fazendo guias, essas coisas, eu ia estar querendo pelo menos 5 likes, mas como o meu canal é muito pequeno e como eu falei, eu quero ajudar a galera do Brasil, que eu vejo, a galera tem muita dúvida, ah, o que eu uso nisso, o que eu uso naquilo, a galera também tem muita dúvida ainda no sistema do gacha, eu acho que eu vou estar fazendo um vídeo explicando, bem curto o vídeo, como realmente funciona o sistema de gacha, tudo que você precisa saber, e eu espero que esse vídeo tenha ajudado essa pessoa e também as outras pessoas que deram like nisso. Espero que vocês tenham um bom final de semana. Deixa o like, comenta aí se vocês gostaram desse guia de arma. E eu vejo vocês na próxima.